o Paulo, é bom ver aqui um local significativo, interessado em discutir temas interessantes como esta iniciativa e ver que existem outras iniciativas bastante empreendedoras na cidade e no país. Eu queria vos contar uma história para explicar isto. Havia uma farmácia antiga com boiões, tinha remédios lá dentro e encontrou-se um boião aberto com lagartos perigosos lá dentro. Alguém preocupado perguntou ao farmacêutico: eu estou bem aqui, é que estão ali uns lagartos, eles são perigosos e o boião está aberto. E o farmacêutico disse: não se preocupe, esses lagartos são de um país em que existe uma tendência em que cada vez que o lagarto quer sair do seu boião, os outros puxam-no para baixo. Portanto, não se preocupe, está seguro, não acontece nada com esses lagartos. Os lagartos manifestavam-se, faziam muito barulho, cantavam, refletiam, viviam em momentos de austeridade, mas de facto eles não encontravam formas e ferramentas de promover a iniciativa. Mas houve um lagarto que de repente se lembrou que, olhando para outras experiências que existem no estrangeiro, viu que havia ferramentas que podiam potenciar isso. Ele lançaria um projeto, os outros contribuiriam com vários recursos e poderiam então assim, um a um, passar para fora desse boião e apoiarem-se. Encontrou plataformas de crowdfunding em todo o mundo, algumas mais viradas para o empreendedorismo e inovação social, plataformas como Kickstarter, bem conhecidas, outras de empréstimos pessoa a pessoa e outras ainda mais desenvolvidas em que as pessoas lançariam um projeto ou uma startup e quem contribuísse poderia obter como recompensa a participação nos capitais próprios. Ele ficou muito interessado nisto e foi falar com os seus colegas e disse-lhes: olha, existe este conceito. Eu vou-vos explicar um bocadinho melhor, estive a ver como é que ele funciona. Eu tenho uma ideia, vou lançar um projeto com um plano concreto, com um prazo de financiamento e vou colocar isto numa plataforma de crowdfunding. Vou falar com muita gente, vou utilizar as redes sociais, vou apelar à minha rede mais próxima, que eu sei que contribui com um grande parte de financiamento, e vou apelar ao público em geral para investir. Se eu me financiar na totalidade, dentro do prazo proposto, esse dinheiro vem para mim, eu executo o projeto e entrego aquilo que prometi a quem investiu no meu projeto. Se eu não me financiar, o dinheiro é devolvido inteiramente aos investidores e então ninguém tem um custo, a plataforma não cobra nenhum custo e é assim que funciona. E os legados perguntaram: eu sou um investidor potencial, o que é que eu tenho a ganhar com isso? E disseram: bom, a primeira coisa é que de facto és um investidor, não importa o montante. Um pequeno montante, uma simples cerveja ou algo pouco mais, já é considerado um investidor e o teu investimento tem um impacto. Como empreendedor, eles perceberam que era óbvio, não é? A primeira vantagem é que tem acesso ao financiamento, mas depois funcionava também como uma pré-venda, sem risco financeiro, porque eu poderia lançar um projeto e dentro desse projeto, se eu tivesse uma pré-venda suficiente, então sim, lançava no mercado. A Sociedade de Lagartos perguntou-lhe: e isto para nós todos, o que é que temos a ganhar? E ele explicou: temos, obviamente, mais dinâmica, mais empreendedorismo, geram-se oportunidades, promovem-se valores sociais, porque aqui ninguém ganha sem que o outro ganhe, e mais, ninguém ganha sem que eu promova o outro, e depois há uma educação financeira, porque por muito pequeno que seja o projeto, eu tenho que passar por todos os passos que são típicos de um plano financeiro. Que futuro é que isto poderia ter na comunidade de lagartos? Eles ficaram a pensar e, de facto, para além do retorno no investimento ser na forma de prémios ou produtos, ou financeira, ou por troca de capitais próprios numa startup, havia também a possibilidade de contribuir com outros recursos para além de dinheiro. Eu posso saber fazer algo que é necessário para a execução deste projeto e isso tem valor. Ou eu posso promover o projeto junto à minha rede e isso tem que ser valorizado também. Depois, claro, podem haver especializações para projetos mais ambientais ou outro tipo de projetos e depois também poderíamos promover isto dentro dos sistemas de educação dessa comunidade de lagartos. Então eles ficaram a pensar nisto e, de facto, perceberam que para existir mudança nessa comunidade, eles tinham que ser essa mudança primária. Hoje inspirava-se no Mahatma Gandhi e foi essa a mensagem que ele passou à comunidade de lagartos. Ao passar essa mensagem, os lagartos perceberam, começaram a aparecer projetos, começaram a aparecer apoiantes, começaram a aparecer investidores e os lagartos, em vez de se puxarem para baixo, um que eles começaram a fazer foi saírem para fora e puxarem os outros que estavam em baixo para cima e assim geraram aqui um ciclo positivo, vicioso e colaborativo de promoção destas ideias via o crowdfunding. E foi assim que apareceram os lagartos voadores e é assim que esta história se conclui. Obrigado.
Música.